Olha pessoal, de novo no mesmo lugar, na ponta de lago, onde eu costumo fazer aquelas pescarias de pegando piranha. Tá sem opção, galera, tá chovendo muito e o rio tá tudo cheio. Aí como eu só pesco de anzol, não pesco de tarrafa nem de madeira, as pescarias mais é de anzol, então eu opto por um lugar mais perto. E o lugar mais longe é onde tem os rios, mas não tá tendo condição de fazer essa pescaria porque tá do jeito que eles estão, com a água muito barrenta, muito cheia, tá muito difícil pegar peixe. Já é difícil com a água estabilizada, a cor normal, já é ruim para peixe, imagine aquela situação. Pode pegar sim, usando outro jeito de pesca, como pescaria de... Eu uso outro tipo de pescaria, mas utilizando o anzol fica muito ruim. Aí nós vamos pra cá mesmo, não tem outra opção não. O importante é vir pescar.